Thank you.
falta aí de dinheiro lá na ilha que a gente fala, lá na outra. Sai, vai no PVP. Não vou parar de atirar. Cobra. Vai, sai. Tá no PVP. A porra do sim. É a cobra me batendo agora, velho. Aí. Já tá afundado. Já afundou? Afundou. Afundou. Ei! Oh, boat? Ei! What's the problem, boat? Ei! Boat? Dead? Boat, não afundou, dead. Não tô vendo nenhuma placa quebrada. Cara, tão. Cadê a placa quebrada? Aí, afundou.